desfile. Peppa e sua família chegaram para assistir ao desfile. Olá! E aqui estão Suzy Ovelha e Molly Toupeira. Olá, Peppa! Vocês vieram assistir o desfile? Sim, mal posso esperar. Vai ser muito incrível, amiga. Com dragões que cospem fogo. E pessoas mágicas voando. Vamos torcer para que seja mesmo tão grandioso. O que é isso? Já está começando? Não, são as pessoas que estão varrendo a pista antes do desfile começar. Oh, na verdade o som está muito bom. Estão usando vassouras e lata de lixo para fazer música. O desfile está começando. E aí está o Sr. Touro e sua elegante banda de jazz. Esse é o Sr. Pony, o oculista. Olá! Olhem, o Pedro tá no caminhão. Olá! Olá, Pedro! Eu queria muito participar do desfile. E eu também. Ai, o que é isso? Olá! Puxa, tem um barco navegando na avenida. É o Capitão Cão e Dani Cão. É o serviço de resgate aéreo da Dona Coelha. Mas onde está a Dona Coelha? A Dona Coelha é a rainha do desfile. Ela não está fazendo muita coisa, está? Isso é diferente de todos os trabalhos que a Dona Coelha geralmente faz. Ela deve estar muito feliz em poder ficar parada. E aí está o Senhor Batata. Por favor, receba um amigo de todos nós, Senhor Batata! O Senhor Batata tem um grande balão de batata amarrado atrás de seu carro. Uau! Esse deve ser o maior balão do mundo todo. Vai e volta, juntos estamos cantando. O Senhor Batata chegou agitando. Essa não! A corda desamarrou. Ah, meu balão! Tá tudo bem, eu já peguei. Viva! Eu tô voando pra longe! Socorro! Temos que chamar o serviço de resgate. Alô, serviço de resgate da Dona Coelha? O Senhor Batata está pendurado em um balão. Socorro! Socorro! Já estou indo para aí. Espere um pouco, eu não posso sair para resgatar usando isso. Quem quer ser a rainha do desfile enquanto eu faço um resgate? Eu! Aqui está. Acho que devo ser a rainha porque eu sou muito boa em ser mandona. Posso ser mandona também. Eu que devo ser a rainha porque eu sou a melhor em dar tchauzinho. Por que vocês três não se revezam para ser a rainha? Está bem, eu vou usar a coroa. Eu vou sentar no trono. E eu vou usar a capa. Socorro! Socorro! A Dona Coelha está indo resgatar o Senhor Batata. Eu vou alcançá-lo aqui por baixo. Ai, cuidado! Oh, me desculpe, Senhor Batata. Aguente firme, eu vou por cima. Dona Coelha, qual é o seu plano? Eu não tenho um plano. Eu penso em alguma coisa ao longo do caminho. Piloto automático ativado. Tenha um bom dia. O piloto automático controla o helicóptero sozinho. Tchau! Adeus! Agora, como podemos fazer esse balão descer? Eu devo estourá-lo? Ah, não! Não estoure o balão! Oh, está bem. Então vou desatar o nó. A Dona Coelha está querendo deixar o ar sair do balão. Espera! Espera! Não! E a Dona Coelha resgatou o Senhor Batata. Muito obrigado! Viva! Agora eu já posso voltar a ser a rainha do desfile. Eu acho que já temos três rainhas do desfile agora. Esse é o melhor desfile de todos. Peppa ama desfiles. Todo mundo ama desfiles. O aniversário de Wendy Lobo. É o aniversário de Wendy Lobo. E ela convidou todos os seus amigos para uma festa. Feliz aniversário, Wendy! O Senhor Lobo está enchendo os balões para a festa. Vou inspirar e vou arfar. E vou encher esses balões de ar. Eu adoro balões! Eu também! E eu! E eu! E eu!
Todo mundo adora balões. Gente, vamos dançar! Não deixem os balões caírem no chão! Mantenham eles no ar! Que divertido! Ui! Aí está a senhora Lu. Quem quer bolhas de sabão? Eu! Está bem! Eu vou inspirar, eu vou arfar e vou soprar bolhas de sabão! Eu amo bolhas de sabão! Elas até se parecem com balões! Mas elas estouram quando encostamos! Olha só! Viu só? Eu estourei uma bolha! Estouramos todas as bolhas! Sempre podemos fazer mais bolhas! Quem quer soprar? Eu! Está bem! Oba! Estão prontos? Sim, senhora Lobo! Precisam inspirar? Inspirar! E depois arfar? Arfar! E depois soprar! Quantas bolhas! Lindas bolhas pelo céu! Vejam aquela bolha grandona! Isso não é uma bolha, Pedro! Isso é a lua cheia! Ah. E você sabe o que nós fazemos quando vemos a lua cheia? Ah. Nós uivamos! Por que você faz isso? É isso que os lobos fazem! Nós uivamos pra lua! Wendy, pode ensinar a gente a fazer isso? Está bem! Primeiro, vocês têm que olhar para a lua no céu e depois uivar. Au! Au! Wendy Lobo ensinou a todos como se uiva como um lobo. Caramba, quem deu esse uivo? Não fui eu. Não fui eu. Não foi nenhum de nós. É a vovó Lobo. Feliz aniversário, Wendy. Oi, vovó. Vocês devem ser os amigos da Wendy. Muito prazer. Olá, vovó Lobo. Uau, que orelhas grandes você tem, vovó Lobo. É pra poder ouvi-los melhor. Mas que olhos grandes você tem, vovó Lobo? É pra poder vê-los melhor. E que dentes grandes você tem? Oh, é pra comer... bolo de aniversário. Viva! Wendy, o que é isso aí no meio do seu bolo? Isso aí é uma casinha feita de madeira. Ah! Está na hora de soprar as velhinhas, Wendy! Vou inspirar e vou arfar e vou soprar as velhinhas do bolo. Você derrubou a casinha de madeira. Ah, muito bem. Essa é minha filha. Isso foi fácil demais. Casas feitas de madeira são fáceis de derrubar soprando. Eu sempre me esqueço do que é feita a sua casa, Sr. Pig. Ela é feita de tijolos. Não é de palha? Tijolos. Ah, é claro. Adorei sua festa. Foi muito legal, Wendy. Sim. Essa foi minha melhor festa de todas! Aú! Aú! Feliz aniversário, Wendy! Papai Pig é campeão! A Peppa e sua família estão assistindo esporte na televisão. Foi um grande salto! Um novo recorde mundial! Mamãe, o que é um recorde mundial? É quando você é o melhor do mundo em alguma coisa. Então, você é campeão e seu nome vai para um livro. Aqui estão os campeões de corrida, salto, natação... Papai, eu queria que o senhor estivesse no livro. Eu estou no livro. Não. Sim. Papai Pig é campeão de salto em poças. Uau! Ninguém me derrotou ainda. Eu acho que eles nunca vão. O próximo evento é salto em poças! Esse foi um grande splash. Na verdade, eu acho... É o novo recorde mundial! Papai,
campeão. Todo mundo vai ficar triste. Eu tenho certeza de que eles têm coisas mais importantes para se preocupar. Papai Pig perdeu o recorde mundial. Todos querem que você seja campeão de novo. É importante. Sério? Sim! Tudo bem, eu faço isso amanhã. Viva! Mas eu tenho que treinar para saltar em poças de lama de novo. Todo mundo sabe como pular em poças de lama, papai. Ah, mas nem todo mundo é campeão, Peppa. Papai Pig é o grande mestre. Papai, o senhor vai treinar pulando para cima e para baixo? Não, Peppa. Eu devo estar em harmonia com a poça. O quê? Para saltar na poça, eu tenho que pensar como uma poça. Tem que fazer uma corrida, papai? Não. O senhor tem que fazer flexões, papai? Não. Eu preciso dormir e sonhar com poças. É o dia do grande salto em poças. Papai Pig está usando sua roupa de saltador de poças. Eu não consigo achar minhas botas de ouro. Eu dei aquelas botas velhas para o vovô fazer a jardinagem. Minhas botas de ouro da sorte? Para serem usadas como botas de jardinagem? Você tem outras. Não é a mesma coisa. Alô? Vovô, sabe aquelas botas velhas que eu te dei? É, sim. O papai precisa delas urgentemente. Você teve cuidado com elas? Ah, elas acabaram de ser regadas. O vovô Pig plantou tomates nas botas da sorte do papai Pig. Nós precisamos delas para o salto em poça hoje. Está bem, eu encontro vocês lá. Todo mundo veio para assistir o salto em poça do papai Pig. Por favor, tenha as boas-vindas ao seu amigo e meu também, Senhor Batata! Viva! Boa sorte, Senhor Pig. Ah, mas onde estão suas botas da sorte? Estão aqui. Obrigado, vovô Pig. Eu sinto o cheiro de tomates. E agora o salto em poça do Papai Pig. Papai Pig está pensando. Preparar, apontar. Vai! Eu devo estar em harmonia com a poça. Eu devo ser uma poça. Uou! A poça se foi! A poça veio pra cima de todos nós. Papai Pig ficou em harmonia com a poça. Todo mundo ficou em harmonia com a poça. É um novo recorde mundial! Viva! Papai Pig campeão! E quem é essa? Eu sou a Peppa Pig. Um dia eu vou ser a campeã de salto em poças de lama. Venho treinando a Peppa. Ah, sendo treinada pelo mestre. O que você aprendeu? Se você pular em poças de lama, você nunca deve esquecer de usar as suas botas. A festa do fundo do mar. Está um lindo dia de sol. Peppa está alimentando Dourada, a peixinha. Mamãe, quantos anos a Dourada tem? Bom, eu acho que ela deve ter quase um ano de idade. Quando é o aniversário dela? Podemos dizer que o aniversário dela é amanhã. A Dourada pode ter uma festa? Oh, talvez ela possa ter uma pequena festa. Papai, papai, a Dourada vai ter uma festa de aniversário. Uma festa para um peixe? É divertido. Imagino que vai ser uma festa do fundo do mar, com estrelas do mar, tesouros e sereias, tudo em um incrível mundo submarino. Ah, sim? Vai ser a melhor festa de todas! Papai Pig, o que você fez? É uma brincadeira, não é? Nós não vamos dar uma festa. Agora sim, eu acho que vamos. E é amanhã. Eu entendi. Tudo bem. Fica calma, não entra em pânico. Vamos buscar uma ajudinha. Festa do fundo do mar. Vamos lá. Festas do fundo do mar diretamente na sua casa com a Dona Coelha. Maravilha! Clique aqui e eu vou direto até você. Oi. Uau, foi bem rápido. Quantos dias eu tenho para preparar essa festa? Um dia, é amanhã. Sem problema. Podem ir dormir que eu resolvo isso. Obrigada, Dona Coelha. Boa noite.
Então, vamos ao trabalho. É o aniversário da dourada. A dona coelha fez um incrível fundo do mar, com conchas, algas marinhas e grandes ondas nas paredes. Legal! Você fez tudo isso em uma noite? É inacreditável! Feliz aniversário, dourada! Oh, quem será que é? Ué, vocês disseram que era uma festa. Então eu convidei todo mundo. Feliz aniversário, dourada! Olá, Penny! Oi, Peppa! Esta é a Penny Urso Polar. Eu nunca fui a uma festa do fundo do mar. Tchau, Penny. Divirtam-se. Eu também fiz fantasias para todos os convidados. Você pode ser uma sereia, Peppa. Obrigada! E uma fantasia de caranguejo pro George. Belisca, belisca! Eu sou a Suzy Polvo. Eu sou um tubarão. Mas eu não sou um tubarão assustador. Eu só gosto de queijo. A Penny Urso Polar é um pinguim. Denecão é um pirata. Rebeca Coelho é... Eu sou um peixe empanado, porque eu adoro peixe empanado. Eu sou o capitão do mar. E o Edmund é uma água-viva. Eu não tô convencido de que essa fantasia representa bem uma água-viva. Mas eu não vou estragar a diversão. Oh, vocês todos estão muito lindos. Estão todos prontos para a caça ao tesouro pirata? Sim, Dona Coelha! A primeira pista é... Eu nado no mar e não fico na areia. Eu sou o maior peixe do mar. Sou uma... Tubarão! Quase isso. Eu não fico na areia. Eu sou uma... Baleia! Exatamente! O maior peixe do mar é uma baleia. Na verdade, a baleia não é um peixe. É um mamífero. Edmund, elefante realmente é extremamente inteligente. Muito bem. Última pista. Sou um tesouro enterrado e o X marca o lugar. Achei! Tá aqui! Muito bem. Você achou o tesouro. Pequenininho. É porque é pra um peixe pequenininho. Ah, isso é pra você, dourada. Feliz aniversário. Feliz aniversário. A dourada adora festas do fundo do mar. Todo mundo adora festas do fundo do mar. Discoteca de patins. Peppa e seus amigos estão indo a uma discoteca de patins. Eu adoro discoteca. De patins. Eu também! Madame Gazela está no comando. Continuem dando voltas e voltas na pista, crianças! Peppa e George estão com seus patins nos pés. Queridos, querem que eu ande com vocês segurando suas mãos? Não, mamãe. Nós somos bons em patinar. Peppa e George adoram andar de patins. Você está bem, Emily? Sim, papai! Tô ótima! Simon Esquilo e Belinda Urso estão cuidando da música. Eles são crianças maiores. Oh, eu queria poder tocar música adulta. Belinda Urso tem quase 10 anos de idade. Que música vocês querem agora? A roda do ônibus, por favor! Eu não tô conseguindo achar a roda do ônibus. Deixa, aqui está! Ah... Obrigado, Madame Gazela. Ah, essa música é tão infantil. Oi, mamãe e papai. Oi, Peppa. Oi, George. Olá, papai. Oi, Emily. Que divertido. É a primeira vez que vejo uma coisa dessas. Quantas vezes as crianças vão dar voltas? Ah, centenas e centenas de vezes. As crianças adoram ficar dando voltas centenas e centenas de vezes. Oi, papai! Oi, Peppa! Oi, George! Aí está a Suzy Ovelha. Vem cá, vamos patinar juntas! Tá bem!
Fred Raposo está indo na direção errada. Cuidado, Pedro! Todos devem andar para o mesmo lado, assim não trombam uns com os outros. Oi, papai! Oi, Peppa! Oi, mamãe! Olá, Mandy! Olá, papai! Olá, Emily! Oiê, papai! Olá, Molly! Olá, mamãe! Oi de novo, Peppa! Oi de novo, papai! Oi de novo, Emily! Que surpresa ver você aqui! Agora que essa música de bebê acabou, a gente pode tocar algo legal. E eu tenho a coisa certa. Podem tocar uma batata, duas batatas, por favor? Temos que ser mais rápidos com a nossa música da próxima vez. Isso, vou deixar pronto pra tocar. Uau! O Danny está andando de costas! Como você faz isso? Eu não sei. Rápido, acabou. Coloca o nosso disco. Tá, é hora de uma música de verdade. Peppa e seus amigos não sabem patinar com essa música. Oh, meu Deus! Essa é a minha música favorita! Os patins da Madame Gazela estão piscando! Legal! Isso é incrível! A Madame Gazela é muito boa em patinar em discoteca. Oi, Emily! Oi, mamãe! Olá, Mandy! Oiê, papai! Olá, Molly! Oi, mamãe! Oi de novo, Peppa! Essa é a melhor discoteca de patins do mundo! Peppa adora discoteca de patins! Todo mundo adora discoteca de patins! Hoje, Peppa e George vieram brincar na casa da vovó e do vovô. Vovô Pig! Olá, Peppa e George. Dinossauro! E olá pra você também, senhor dinossauro. Tá. É a vovó Pig, vestida de dinossauro. Meu Deus, vovó Pig, você me deu um baita susto. Desculpe, vovô, não comentei que ia ter o dia dos dinossauros hoje? Não, não comentou. Vovó! Por que você está vestida de dinossauro? Eu vou fazer uma reencenação histórica sobre os dinossauros com minhas amigas. Parece ser só uma desculpa para fazer outra festinha no jardim. Não é uma festa, é tudo muito sério e baseado em fatos. Estou vestida como um tiranossauro. E eu fiz fantasias para Peppa e o George. Peppa é um alossauro e George é um estegossauro. Aí está o vovô Cão. Ah, olá, pessoal! E que dinossauro seria você? Eu sou um Triceratops. Olá! Olá! É a vovó Ovelha. E a vovó Lobo. Eu sei o que vocês são! Um brontossauro! Na verdade, o nome correto atualmente é Apatossauro. Maravilha! Vou lá dentro preparar as xícaras de chá. Obrigada, vovô. Todos vocês, sigam-me. E era desse jeito que o mundo era muito tempo atrás, quando existiam dinossauros. Vamos começar a nossa reencenação histórica. O que é que a gente faz? Imagino que a gente só fique pisando forte e rugindo. Muito tempo atrás, os dinossauros caminhavam pela Terra. Desse jeito. Ah, estou vendo que a festa começou. Mas não é uma festa. Olá! Espero não estar atrasado para a festa. Chegou na hora certa. Oh, uma xícara de chá. Obrigado, meu amigo. É o vovô Coelho.
Ele está vestido de Homem das Cavernas. Por que está vestido de Homem das Cavernas? Ora, você disse que era uma festa de dinossauros. E dinossauros e Homens das Cavernas combinam muito bem juntos. Ah, na verdade... Em todo caso, eu sou um bom Homem das Cavernas. Espero que vocês não se importem, mas eu convidei minha filha também para a festa. A Dona Coelha está dirigindo um enorme dragão robô. Olá, pessoal! Me desculpem! É um pouco difícil controlar essa coisa. Por favor, fiquem bem longe! Mas isso é um dragão, não é um dinossauro. Tanto faz. Você tem que admitir que é bom. Suponho que se pareça com um dinossauro. Muito bem, pessoal. Continue com a encenação. Ah, quanto tempo isso vai continuar? Os dinossauros não entraram em extinção em algum momento? É. 66 milhões de anos atrás, o mundo foi atingido por um asteroide. O que é um asteroide? É uma enorme bola de pedra flutuando pelo espaço. Um asteroide seria incrível, mas onde podemos conseguir um? É o Senhor Raposo. Olá, Vovó Pig. Eu fiquei sabendo que estava dando uma festa de dinossauros, então pensei que poderia vender algumas coisas para vocês. É muita gentileza, Senhor Raposo. Eu tenho pterodáctilos de borracha, herbívoros coloridos de plástico... Precisamos de um asteroide. É como uma bola. E tem que ser muito grande. Ah, eu tenho uma coisa certa. Uma bola de praia gigante. Uau! Perfeito. Isso pode ser nosso asteroide. Você tem pessoas com roupas elaboradas, palmeiras e uma bola de praia. Esta é uma perfeita festa de praia. Não é uma festa. E não pode ter uma festa na praia sem música. Essa é a melhor festa do mundo. Peppa adora festas de dinossauros. Todo mundo adora festas de dinossauros. O aniversário do George. Hoje é o aniversário do George. Ainda é muito cedo. George, ainda é muito cedo. Dinossauro! Volta pra cama. Tá parecendo que alguém acordou bem cedo. Feliz aniversário, George. O George me acordou. Você acordou todo mundo no seu aniversário, Peppa. Mas foi diferente. Era meu aniversário. E hoje é o aniversário do George. Oh, feliz aniversário, George. Aí está o seu presente, George. Dinossauro! Eu sabia que o presente ia ser alguma coisa de dinossauro. Aperta ele aqui, George. Ah, que susto, papai. George, eu fiz um cartão de aniversário pra você. Adivinha qual é o desenho? O George não consegue adivinhar. Eu ia desenhar uma flor bem grande. O George não gosta de flor. Mas aí eu acabei desenhando um... dinossauro! Mas que desenho bonito, Peppa. É, eu desenho muito bem, papai. Agora, como é aniversário do George, nós vamos a um lugar surpresa. Oba! Vamos lá! Que lugar é esse? Você vai ver. Toda a família está indo para um lugar surpresa. Nós vamos ao circo? Não, mas também é um lugar ótimo. Já sei, no cinema. Não, bem melhor. Eu não consigo adivinhar. Para onde será que eles estão indo? Chegamos! A família chegou no museu. Por que estamos no museu? Vamos lá, você vai ver. Qual será a surpresa do aniversário do George? Vamos, George. Do que você mais gosta no mundo todo? Dinossauro. dinossauros. A surpresa do aniversário do George é uma visita à sala de dinossauro do museu. São esses dinossauros bobos de novo.
Dinossauro! Não se assuste, George. Não é um dinossauro de verdade. Veja, filho. É só um robô. Olhe bem. Eu piso aqui e ele... E ainda tem uma outra surpresa. Todos os amigos do George e da Peppa estão aqui. A dona Coelha fez um bolo de aniversário para o George. Será que alguém consegue adivinhar como é o bolo? Um bolo de dinossauro? Isso mesmo! Adivinhou direitinho, Peppa! Feliz aniversário, George! Tem uma última surpresa. Me sigam. Qual será a última surpresa? O que você acha que é, Peppa? Só pode ser alguma coisa que tenha a ver com dinossauros. Hã? O que é isso? Eu só preciso encher de ar. Já sei, já sei! É um castelo pula-pula! A Peppa adora castelo pula-pula. Mas se é pro George, por que não tem alguma coisa a ver com dinossauros? É um dinossauro. Um dinossauro pula-pula. O George adora dinossauro pula-pula. Todos adoram dinossauro pula-pula. Que legal! Feliz aniversário, George! Centro de lazer. É de manhã. Peppa e sua família estão tomando café da manhã. Tem uma carta aqui para o George. É um convite para a festinha do Richard Coelho. Que legal! Eu levo o George à festa, desde que não seja naquele terrível centro de lazer infantil. Aqui diz centro de lazer. Ah. O papai não gosta do centro de lazer infantil. Da última vez, ele ficou preso e foi resgatado por um helicóptero, um carro de bombeiros e um guincho. Não foi exatamente assim, Peppa. Foi apenas um helicóptero. Eu acho que o centro de lazer é perfeito. Eu vou com você, George. Está na hora da festa do Richard Coelho. Tchau! Eu volto para te buscar mais tarde. Será muito bem-vindo lá dentro, se o senhor quiser. É lazer infantil, não é? Não, obrigado. Olá, será muito bem-vinda lá dentro, se a senhora quiser. Até mais tarde! Olá, Dona Coelha. Olá, Mamãe Pig. Entendo perfeitamente se não quiser ficar. Não, eu vou ficar. Nós adultas podemos bater um bom papo tranquilo enquanto as crianças brincam. Ah, está bem. Esse é o centro de lazer infantil, onde todos os brinquedos são fofinhos. Então as crianças podem pular, balançar, se espremer, escorregar e brincar. Isso é ótimo. As crianças estão se divertindo muito. É sim, só espero que a gente consiga tirá-las no fim. As criancinhas ficaram brincando o dia inteiro. Hora de ir embora, crianças. Foi uma festa muito boa, não foi, gente? Sim. Vocês se divertiram? Sim. Prontos para ir para casa agora? Não. Minha nossa, nunca vamos conseguir tirá-los daí. Só tem uma solução para isso. Eu vou tentar entrar. Boa sorte! Estou presa! Socorro! Não se preocupe, eu estou indo aí. Falta pouco. Não, estou presa também. Socorro! Olá! O senhor elefante chegou para buscar Edmund Elefante. Senhor elefante! Socorro! Estamos presas! Não se preocupem, senhoras. Vou tirá-las daí. Não, não! Vai ficar preso! É uma armadilha! Ah, estou preso! Papai Pig, Peppa e Suzy chegaram para buscar George. Ah, mas que criancinhas tão comportadas! Ah, onde é que estão seus pais? Socorro! Estamos presos! Isso geralmente acontece comigo. E isso vai acontecer comigo, não vai? Eu vou entrar nesse brinquedo e vou ficar preso. Eu
Eu e a Suzy podemos entrar. Somos menores. Agradeço a gentileza, mas é uma tarefa para mim. Como adulto, eu devo fazer isso. Mas, papai... Não se preocupe, Peppa. Se eu ficar preso, eu ligo para o serviço de resgate. Estou preso. Ainda bem que eu estou com meu celular. Alô, serviço de resgate? Está aqui também. Sim, estou meio impossibilitada no momento. Então não tem ninguém para nos resgatar. Estamos aqui, papai. Nós vamos resgatar os adultos. Faz cócegas. Muito obrigada, Peppa e Suzy, por nos ajudarem. Como é que é? Viva! Agora já podemos ir para casa. Os pequeninos voltaram para o brinquedo. Peppa, vocês podem tirar os pequeninos de lá? Sim, papai. Mas nós vamos querer brincar um pouco primeiro. Peppa e Suzy adoram o centro de lazer infantil. Todo mundo adora o centro de lazer infantil. Este é o início de mais um dia na escolinha da Peppa. Bom dia, crianças. Cadê a Madame Gazela? Estou aqui. Oh! Eu estava usando uma máscara. Você estava disfarçada. Sim. E hoje todos irão fazer máscaras. Oba! Nós temos papelão e papéis coloridos. Giz de cera e tintas. Penas, hastes de chenille, botões, pompons. Podemos usar glitter. Nada de glitter. Por favor, Madame Gazela. Por favor, Madame Gazela. Não, eu acabei de conseguir limpar tudo do último evento com glitter. Agora, comecem, crianças. Peppa está usando papel de seda colorido. Tô usando papel para fazer uma máscara de borboleta. Danica está usando botões e canudinhos. Eu tô fazendo uma máscara de robô. Suzy Ovelha está usando penas. Estou fazendo uma máscara de coruja mágica. Eu fiz uma máscara de super-herói. Nem. Eu fiz uma máscara de cenoura. E meu irmãozinho Richard é uma cenourinha baby. Nós gostamos de cenouras. George fez uma máscara de dinossauro. Dinossauro. E que máscara seria essa, Edmund? Isso é o Sistema Solar, com todos os planetas. Entendi. E eu incluí Plutão aqui, ainda que ele seja classificado só como um planeta anão. Muito bem, querido. Edmund, o elefante, é muito esperto. Então, todos já acabaram? A minha ficaria mais bonita com glitter nela. Por favor, podemos usar glitter, Madame Gazela? Glitter! Existem várias outras coisas brilhantes que podem usar. Não fica tão bom quanto glitter. Glitter! Não, glitter gruda em todo lugar. Depois que sai da embalagem, não tem como se livrar dele. É um perigo. Mas ele é tão especial e mágico. Por favor, nós podemos usar o glitter? Por favor! Oh, está bem. Mas só se todos vocês me prometerem que vão ter muito, muito cuidado com ele. Nós prometemos! Está bem. Então eu vou destrancar o armário do glitter. Madame Gazela mantém o glitter guardado com muita segurança. Muito bem, crianças. Vocês prometeram que vão usar esse glitter com muito cuidado. Está na hora da saída e os pais já chegaram para buscar seus filhos. Glitter! Sem pânico. Por favor, fiquem calmos. Houve um derramamento de glitter, mas já está tudo sob controle. Hoje as crianças aprenderam como fazer máscaras. Eu estou aqui para buscar a Peppa e o George, mas eu não os vejo em lugar algum. Sou uma linda borboleta. Voa, voa, voa. Com licença, dona borboleta. Eu estou procurando dois porquinhos. Sabe onde posso encontrar os dois? Papai, caiu no truque. Sou eu. Peppa, mas que surpresa. Mas cadê o George?
George, é você! Eu achei que você fosse um dinossauro! Madame Gazela, acredita que não estou achando os meus filhos? Será que posso levar essas duas cenouras no lugar deles? Que nada, mamãe! Somos nós! Oh, Rebecca! Richard! Vamos, Pedro, hora de ir pra casa! Eu não sou o Pedro, eu sou um super-herói! E o Super Pony quer ir pra casa ou o Super Pony quer passar a noite toda aqui? Quero ir pra casa com você, por favor, mamãe. Nos divertimos muito fazendo essas máscaras maravilhosas. Mas quem é você? Sou eu, Madame Gazela. Madame Gazela adora máscaras. Todo mundo adora máscaras. A festa das crianças. A Peppa e seus amigos estão na escolinha. O Senhor Touro está verificando o telhado da escola. Quem colocou esse telhado pra você? Oh, foi o senhor, Senhor Touro. Ótimo trabalho! Ele vai durar uma vida inteira! Mas está vazando água! Olha! Pinga, pinga, pinga! Você só precisa de um telhado novo. Oh, nossa! Onde conseguiremos dinheiro para o novo telhado da escola? Nós podemos fazer uma festa na escola para conseguir dinheiro. Boa ideia, Danny. Mas quem organizaria? Nós podemos. Sim, as crianças podem fazer isso. Eu posso fazer a pintura facial. Eu posso ficar no microfone. Nós podemos ter uma corrida de mamães e papais. E eu posso vender os balões. Sim, vamos ter uma festa das crianças. Viva! Esse é o dia da festa das crianças. Todos os adultos estão aqui. Olá, adultos! Danny está no comando do microfone. Dê dinheiro para o novo telhado da escola! A Emily está a cargo da barraca de objetos. Venham, venham! Todo tipo de coisa e objetos! Mas quantas coisas, Emily? Vai ficar ocupado o dia todo vendendo! Aqui está o Senhor Raposo. Isso parece muito interessante. Balões! Lindos balões! Gostaria de um balão, Madame Gazela? Posso ficar com um vermelho? Quanto custa? Quanto a senhora tem? Ah, é claro! É dinheiro para o telhado da escola! Olha, Madame Gazela! Eu consegui me livrar de tudo! Maravilha, Emily! Quanto dinheiro você conseguiu? Dinheiro? Não conseguiu dinheiro pelos objetos e coisas? Eu não precisei, não. O Senhor Raposo levou tudo embora por nada. Faça sua pintura facial aqui. A Suzy está encarregada da barraca de pintura facial. Olá, Suzy. Eu posso ser um leopardo da montanha, por favor? Não. Eu só posso fazer frutas. Tudo bem. Posso ser uma... Uma ameixa. Pronto. A Peppa é responsável pelo barril da sorte. Venham, venham! Para o barril da sorte! Olá, Peppa! Olá, Senhor Touro! O senhor está com o rosto verde! Eu sou uma maçã! O senhor gostaria de tentar o barril da sorte? Tudo bem! O que eu faço? É só puxar um prêmio para fora do barril. Todo mundo vence! O Senhor Touro ganhou uma boneca. Será que eu posso tentar? A Senhora Gato ganhou uma escavadora. Ah, vocês querem trocar? Não, obrigado. Obrigado! O Senhor Touro e a Senhora Gato gostaram dos prêmios do barril da sorte. Venham! Venham! O Fred está no comando da corrida de mamães e papais. Obrigada. É para arrecadar dinheiro para o novo telhado da escola. Eu sou muito bom em corridas. Não é só uma corrida, papai. É uma corrida de saco. Oh. O senhor tem que entrar no saco e pular até lá. Tá bom, papai? O mais rápido que puder. Certo. Em suas marcas, preparar... Vai! Oh. E eles caíram. Oh. Estão de volta novamente! Viva! Continua indo, pai! Não pare, senhor consegue! É isso aí! E a minha mãe é a vencedora! Viva!
Divertido, não foi? Sim! Muito divertido! Mas realmente devemos agradecer às crianças por todo o trabalho duro delas. Obrigado, crianças! E levantamos dinheiro suficiente para comprar o novo telhado da escola! De novo! Viva! A festa de pirata do Danny. Hoje é o aniversário do Danny. Ele está fazendo uma festa. Yo, ho, ho! Todos vieram vestidos como pirata. Yo, ho, ho! Pedro Pony está vestido como cowboy. Yeeha! Salve, salve, marujos! Esse é o Vovô Cão, vestido como pirata. Olá, como vai, Vovô Cão? Me chame de Barba de Cão. Olá, Barba de Cão! Qual dos piratas travessos anseia uma ração de valentão dos sete mares? Porque ele fala engraçado. É conversa de pirata. Se vocês querem jogar meu jogo de pirata, digam... Esse é um jogo perigoso? Não, Pedro. O Vovô Cão me prometeu que esse vai ser um jogo muito seguro. Mas será emocionante. Então, quem quer jogar? Aqui está o plano. Na época, eu tinha um monte de ouro que era meu por direito, mas eu fui roubado pelo Capitão Pig. O quê? Conversa de pirata é um pouco difícil de entender. Capitão Pig levou o meu tesouro. Vocês sabem que o Capitão Pig é um pirata temível. Alguns de vocês já devem conhecê-lo como Vovô Pig. Vovô Pig! Meu jogo é se esconder do Capitão Pig e pegar de volta o meu tesouro sem ser apanhado. Viva! Todos estão animados para brincar do jogo do pirata. Olá, Vovô Pig. Estamos a caminho. Maravilha! Maravilha! O Vovô Pig e a Polly Papagaio estão guardando o tesouro do pirata. Seja rápido, Galeão Preto. O vento sopra. Vamos lá! E o que isso significa? Corram para o barco! Yo, go, go! Parem aí! Colete salva-vidas! No barco do Vovô Cão, todas as crianças devem usar coletes salva-vidas. Aquele pirata Barba de Cão já deveria estar aqui! Aqui está uma bela xícara de chá, Vovô Pig. Ah, obrigado, Vovô Pig. Até que enfim. Estamos todos prontos agora? Senhor Barba de Cão, eu tô precisando ir ao banheiro. Eu também. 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 Eu também. O que pode estar segurando eles? Alô? É o Vovô Cão? Achei que tinha dito que já estava a caminho. Sim, sim. Estamos indo. Demorou para juntar toda a tripulação. Levantar a âncora! A todo vapor! Sim, sim, Barba de Cão! Nós somos os piratas, vivemos neste mar, procurando ouro e prata, e juntos vamos achar! Terra à vista! As crianças chegaram ao pomar do Vovô Pig. Jogo, conseguir pegar o tesouro sem ser capturado. Viva os piratas! Mamãe. Eu espero que não tenha piratas por aqui tentando pegar o meu querido tesouro. A Peppa e seus amigos conseguiram as moedas e não foram capturados. São moedas de chocolate. Todo mundo adora moeda de chocolate. Delícia, delícia, delícia. Ahá! Peguei você! O Vovô Cão foi capturado. Tentando pegar o meu tesouro, não é? É meu. Ganhei de forma justa e honesta. Não! Não ganhou nada! Oh, ganhei sim! Obrigada, Capitão Pig e Capitão Barba de Cão, pelo adorável jogo de pirata. Oh, não seja por isso. Ah, é sim. Foi, de fato, muito divertido. Feliz aniversário, Danny! Essa é a melhor festa de pirata de todas! Viva! No
música em movimento. Peppa e seus amigos estão na escolinha. Crianças, hoje vocês vão usar a imaginação com música em movimento. Uau! Em que essa música faz vocês pensarem? Me faz pensar em um piano. Tudo bem. Ela me faz pensar em música. Certo. Usem a imaginação. Que imagem a música faz vocês pensarem? Me faz pensar em uma árvore de cerejeira balançando ao vento no topo de uma linda montanha. Maravilha, Rebeca! Agora eu gostaria que todos imaginassem que vocês são essa árvore, enraizadas no topo da montanha rochosa, curvando no vento. Vocês são uma árvore. Seus pés estão enraizados no chão. Sintam o vento em seus galhos e o sol em suas folhas. Vocês são uma árvore. Muito bem, crianças. Eu vi algumas lindas árvores no topo da montanha. Agora, escutem parte dessa música. Em que essa música faz vocês pensarem? Lembrem-se de usar a imaginação. Já sei. Pedro? A resposta é uma árvore de cereja balançando no topo de uma linda montanha? Mas Pedro, essa música é mais rápida, não é? Uma árvore de cereja balançando mais rápida? Danny? Isso me faz lembrar uma banda marchando! Muito bom, Danny! Essa música tem uma batida muito forte para marchar no ritmo! Todos encontrem alguma coisa no carrinho para tocar a música! Imaginem que estão naquela banda, marchando e tocando seus instrumentos. É isso aí! Maravilhosa marcha, crianças! Não foi divertido? Sim, mas não divertiu! A próxima parte da música é um pouquinho diferente. Mas lembrem-se, eu quero que escutem cuidadosamente e pensem em como ela faz se sentirem. Essa música é sobre o espaço! É uma festa de aniversário alienígena! O que há de errado com esse aparelho? Robôs do futuro! Olá! Eu sou um alien! Essa é a melhor música até agora! Não, não! Eu acho que o aparelho está quebrado! Agora, digam-me, como essa música faz vocês se sentirem? Me faz sentir um pouco entediada. Me faz sentir cansada. O aparelho de música ficou ruim de novo? Não, essa é a música. Ela me lembra um adorável jardim em um dia quente de verão. Um rapaz, um coração partido. Por favor, nós podemos ouvir a música do espaço de novo? Aquilo não era música, o aparelho estava ruim. Você não gosta dessa música? Não. Madame Gazela, pode fazer o aparelho ficar ruim de novo? Não. Acho que não podemos gostar sempre das mesmas coisas na vida. Eu gostei da música do espaço. Eu também. Eu também. Tudo bem. Em que essa música faz vocês pensarem? Já sei, já sei. Essa música me faz pensar em pular pra cima e para baixo em poça de lama. Por aqui. Vem comigo, pessoal. Estamos pulando nessas poças. Splash, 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 splash. Com um grande splash aqui e um grande splash lá. Aqui um splash, lá um splash, splash em todo lugar. Estamos pulando nessas poças. Splash, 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 splash. Peppa adora música em movimento. Todos adoram música em movimento. Mundo das escavadeiras. Peppa e George estão indo ao mundo das escavadeiras. Escavadeira! O George gosta de escavadeiras. E eu também gosto. Mas hoje, vocês vão dirigir escavadeiras de verdade. Uau! Aí está o Senhor Batata. Bem-vindos ao mundo das escavadeiras, onde seus sonhos de escavação se realizam. Esta é a escavadeira na areia.
Peppa e George, subam a bordo. Mamãe e Papai Pig, vocês terão que pedalar. Agora vocês devem encher de areia este enorme balde. Que divertido! Sim, divertido. Excelente trabalho, crianças. Agora é só virar o balde para baixo, dar uma batida e voilá! Viva! Peppa e George fizeram um grande castelo de areia. Vamos para o próximo brinquedo. Este é o construtor de paredes. Empilhe os blocos macios para fazer uma parede. Vai rápido, mamãe. Está bem, Peppa. Pedala mais rápido, mamãe. Eu estou indo mais rápido que eu posso, Peppa. Quase terminei. Pronto. A parede ficou linda. Aí veio George com uma escavadeira de demolição. Essa não. George acaba de derrubar a parede da Peppa. George! Seu porquinho levado! Oh, construir coisas e depois derrubá-las. Tudo faz parte da diversão no mundo das escavadeiras. Esta é a máquina de garra. Como a gente brinca com essa aqui? Só espero que não precise ser pedalada. Mamãe e Papai Pig irão pedalar. Oh. Peppa e George, usem a garra para ganharem um maravilhoso brinde. Tem bonecos do Senhor Batata ou dinossauros de brinquedo para ganhar. Dinossauro. Muito bem, George. Vamos pegar esse dinossauro. Pra cá, George. Não, desse lado não. Pra trás. Pra frente. Desce. Viva! Nós pegamos o dinossauro. O dinossauro de brinquedo é muito pesado para a garra. Ah, tentem de novo. Ah, não! Pegamos um boneco do Senhor Batata. O boneco do Senhor Batata tem o peso certo para a garra. Que sorte a de vocês! E podem levar para casa. Mas a melhor notícia é que vocês ganharam seus distintivos de escavadeira. Agora vocês são motoristas de escavadeiras habilitados! Viva! Obrigado por visitarem o mundo das escavadeiras, onde seus sonhos de escavação se realizam! Tchau! Tchau, tchau! Gostei do mundo da escavação, porque podemos dirigir... Parem! É o Senhor Touro! Qual é o problema, Senhor Touro? Estamos construindo um muro aqui na estrada! Escava, escavadeira. Senhor Touro, nós podemos dirigir sua escavadeira? Ah, infelizmente crianças não podem dirigir escavadeiras. Mas fomos ao mundo das escavadeiras e ganhamos distintivos. Oh, então está bem, crianças, subam a bordo. Eu dirijo a escavadeira e vocês vão ter a importante função de apertar os botões. Vamos lá, agora apertem o botão. Qual? O botão vermelho? Não, o botão verde! Ah! A escavadeira derrubou o novo muro. Desculpe, Senhor Touro. Construir coisas e depois derrubá-las. Tudo faz parte da diversão das escavadeiras. Peppa e George amam escavadeiras. Todo mundo ama escavadeiras. Projeto escolar. Peppa e seus amigos estão na escolinha. Crianças, quem pode me dizer o que é isso? É um castelo. Isso mesmo, Danny. E para o projeto escolar, eu quero que vão para casa e façam um castelo. Nossa! Podem fazer seus castelos com objetos velhos que encontrarem em casa. Papelão, garrafas de plástico, caixas de ovos. Nós podemos usar glitter? Por favor, sem muito glitter, ele fica por todo lugar. Eu posso fazer um castelo grande? Faça tão grande quanto quiser. O único limite é a sua imaginação. É hora do café da manhã na casa da Peppa. Mamãe, papai, eu tenho uma notícia muito boa. E qual é, Peppa? Eu estou fazendo um novo projeto escolar. Projeto escolar? O que é, Peppa? Eu preciso fazer um castelo. Tudo bem.
Por que você não usa essa caixa vazia de cereal? Colhe esses potes de iogurte ao lado e o que você fez? Uma caixa com potes nela. Não, papai. Isso tem que ficar muito bom. Peppa, o que exatamente a Madame Gazela disse para fazer? Ela disse para usar a nossa imaginação. E eu estou imaginando um castelo bem grande e fantástico. E o meu castelo tem que ser grande bastante para eu morar nele. Entendo. Está bem. É o café da manhã na casa da Suzy. A Madame Gazela disse para fazer um verdadeiro palácio de fadas? Sim, com todos os difíceis pequenos pedaços. Alô, pois não? Alô? Desculpe, mas eu não posso ir para o trabalho hoje. É um projeto escolar. Ah, sim? Sim, sim. Vou tentar resolver. Obrigada, mas eu devo ser capaz de resolver. O meu castelo vai ficar assim, só que muito, muito maior. Se precisa ser grande, nós devemos usar concreto. Não, Papai Pig. Só precisamos achar uma caixa de papelão grande o bastante. Nós temos uma caixa grande? Não. Encomenda para o Papai Pig. Eu não lembro de encomendar nada assim tão grande. Ah, é só uma nova lâmpada. Por que eles usam tanta embalagem para essas coisas? Eu devo levar a caixa para o senhor? Ah, sim. Obrigado. Não, papai! Nós precisamos dessa caixa! Olha o que eu tenho! Ótimo! Seu castelo está quase pronto! Viva! Não está quase pronto! Nós temos que colar coisas nele, pintar, colocar glitter... Glitter? Alô? Alô? Eu posso falar com a Peppa, por favor? Peppa, é a Suzy pra você. Olá, Suzy. Como está ficando o seu projeto escolar? Eu estou indo muito bem. Mas pontudo, mamãe. E precisa ser mais alto. E como está indo o seu castelo? É um trabalho muito difícil. Mas pelo menos minha mãe e meu pai estão ajudando um pouquinho. O que você acha dessa torre, Peppa? Muito boa. Mas ainda parece um pedaço de papelão. Talvez eu possa pintá-la, Peppa. Eu preciso continuar com meu trabalho agora, Suzy. Te vejo amanhã. Tchau, tchau, Peppa. O que você acha, hein? Uau! Está parecendo mesmo um castelo. Conseguimos acabar. Só precisa de mais uma coisinha. Glitter! Com glitter, o castelo deixaria de parecer de verdade. E além disso, nós... ficamos completamente sem glitter. Peppa e seus amigos levaram seus castelos para a escolinha. Nossa, um palácio de fada! Deve ter sido difícil para fazer, Suzy. Não, não foi fácil. O meu castelo é feito de caixa de papelão e glitter. É realmente um castelo muito elegante. Obrigada, Madame Gazela. Pedro, você não fez um castelo? Eu fiz. Mas ele é muito grande para trazer para a escola. Ah, nós construímos ele de blocos de pedra. Não é maravilhoso o que as crianças podem fazer usando a imaginação? E o meu castelo é realmente grande o bastante para eu morar. Peppa adora projetos escolares. Todos adoram projetos escolares.